Beleza, eu tô aqui trazendo gameplay Minecraft 0.10.0 Build 2. E como vocês podem ver, eles conseguiram fixar o problema. Resolver o problema do. Do split screen não a mostrar a seta, cara. Pronto, agora sim ficou mais épico. Não colocaram muitas coisas, eles apenas resolveram os bugs. Que foi uma coisa boa, né? Porque tava cheio de bug e tal. Então, deixa eu ver aqui no criativo se mudou alguma coisa. Eu acho que não. Eu acho que não mudou nada. É só resolver alguns bugs e texturas. Disseram que resolveram da textura da tocha. E realmente resolveram mesmo. Olha só. Ela tinha um negócio pretinho e tal do lado. Então, tá, não sei o que mais mudou, mas é isso. Ah, tá, peraí, calma aí, galera, vou ver se melhorou isso. E aí, e ajustaram isso aqui quando a gente colocava, o jogo saía. Então, espero que tenham gostado, galera. Dá um like no vídeo, se inscreve no canal. Valeu, falou e fui. E o link vai estar na descrição. Valeu, falou e fui.